Fala galera, beleza? Hoje a gente vai falar da Eobit.net, mano. Faz um tempão que eu não falo nada dela, mas dá uma olhada o que ela tá anunciando aqui. Eu tava folheando meus e-mails parados aí que eu tinha e mostrou um farm novo que eles têm aqui pra gente poder fazer algumas liquidez, pagando alguns APIs aí. Bom, né? Flock.sd aqui 114, tá ótimo. Mas não é esse o foco que eu quero chegar. Então eu fui ali na Eobit e fiz meu cadastro, certo? Tem um monte de moeda minha parada aqui, ó. Dá uma olhada, 0,6 BTC de moedas que não. Talvez não tenha um giro, talvez esteja desativado o saque deles. Mas a Yobi é uma exchange corrente e bem funcional. E ela tem jogos, tem algumas coisas aí que você ganha moeda de graça, ó. Free coins, tá vendo? Aqui tem que validar o CAPTCHA, mas é de menos, tá? Eu não vou validar esse CAPTCHA aqui agora, não. Eu vou validar. Deixa eu ver se vai demorar muito. Nossa, esse aqui eu tô odiando, velho. Ele pede pra gente fazer, colocar nas horizontais aqui, nas verticais, ó. Se liga, eu nunca consigo acertar, ó. Esse é o pior CAPTCHA do mundo pra mim. Só porque eu tava reclamando, ele passou na segunda. Mas beleza, você faz aqui, ó, girando essas moedas de graça assim, compartilhando eles nessas redes sociais, beleza? De repente um Twitter aqui, ó. Vamos lá. Vamos tentar um Twitter. Compartilhei, vou pegar o link aqui, ó. Ver link. Peguei o link, recortei e colo nele de novo, tá? Se é mais fácil fazer pelo celular, eu não sei. Eu sei que nesse formato aqui é o que eu sempre faço, beleza? Então a gente tem aqui, ó, as moedas. Aí a gente pede para clamar, resolve os captchas e começa a clamar. Acabou, não tem mais que ficar compartilhando, beleza? É só fazer isso aqui, ó. Daqui a pouco eu vou dar um F5, vocês vão ver que já clamou boa parte. Ó. Vamos lá, clamei, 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 clamei. E tá chegando mais moedas ainda. Ó. Não vou fazer tudo isso aqui pro vídeo não ficar tão longo, tá? Só vou dar o F5, vocês vão ver que ele clamou essas moedas. Na verdade já mostrou aqui, né? Desculpa, gente, ó. O horário. É só você vir de novo, ó, e tá clamando, beleza? Muito fácil fazer. Só que aí eu cliquei no link de airdrop. Ó que o airdrop tá prometendo deles, ó. Ganhe até 4.700 dólares rápidos todos os dias. Que é o sistema de divulgações deles, né? Então vamos lá. As tarefas que a gente tem que fazer. Se você é um novo usuário, você já ganha esse aqui, ó. 300 dólares rápido uma vez. Para registro, clique aqui no fazer, mano. Clicou em fazer, eu acho que ele vai dar algumas regras, ó. Vamos ter que traduzir, certo? Eu não vou apresentar todos os airdrops que dá pra fazer, a não ser que vocês queiram, aí vocês comentem aí, eu vou lá e faço. Ó, faça essa tarefa e ganhe 300 dólares rápido. Para seu registro, seus passos para obter, tá? Para obter a recompensa, você deve registrar apenas na Eobit. Todos os usuários podem obter a recompensa. Então, acho que não é só para inscritos, para os novos inscritos, é para os velhos. Então, ó, verifique e receba. Seu pedido foi criado com sucesso. Será pago dentro de uma semana, mano. Se vai pagar, tá ótimo. Aí a gente volta pro airdrop. Eu já fiz esse pedido. Então, foi muito fácil fazer, certo? Aqui, ó, para o seu primeiro depósito. Vamos ver o que que ele pede de depósito, ó. Vamos ter que traduzir. Faça essa tarefa e ganhe 700 dólares rápido. Para o primeiro depósito, seus passos para obter 700 dólares. Para essa recompensa, você deve fazer um depósito na Eobit, certo? Aceitamos todos os tokens, ó, de ERC20 e as de tokens, são tokens, tá? ERC20, TRX20, TRX, TRC20, BIP20 e as moedas convencionais. Então vamos lá, eu já fiz depósito no passado, só que eu não sei se vai estar dentro aí nos depósitos que eu fiz na Yobit, tá? Vamos tentar ver aqui, ó. Verifique e receba seus 700 dólares. Caso não, eu pego qualquer merreca aí e jogo, porque ele não tem um valor mínimo, certo? Então, ó, vamos tentar fazer aqui colocando para o português. Ó, não há fundo suficiente. Então eu vou ter que fazer um depósito de qualquer token. Acho que eu vou jogar Shiba aqui dentro, que eu tenho Shiba. E já era, beleza? Vamos voltar para cá. E vamos ver o que mais de tarefa. Ó, faça um trade. Eu vou fazer jogar um trade qualquer das moedas que eu pego de Freecoin, certo? Ó, que ele não exige quais moedas são. Deixa eu ver.
Faça e ganhe uma tarefa, 900 dólares rápidos. Seu passo para obter 900 dólares é. Vamos ver se eu já tenho, né? Porque eu já fiz bastante trade nele. Mas eu acho que nesses casos aqui são atuais, tá? São a partir dos airdrops que eles lançaram. Então, ó, vou tentar clicar. Vamos ver. Ó, não há pedido suficiente. Beleza, não tem problema. A gente vai fazer um trade. Eu vou jogar Shiba e vou vender por Doge. Ah, fiz um trade e ganhei dois airdrops aí. Certo? Que mais aqui, ó? Faço uma troca de swap dentro deles, que agora eles têm swap, certo? Não vou entrar. Para 10 dados. Aqui é para você jogar 10 vezes os joguinhos dele de troca. Quer ver, ó? Vou mostrar onde fica. Ó, ganhe recompensas 10 dias na Yobit. Vamos ver, ó, os dias fica aqui, ó. Deixa eu ver se eu lembro onde fica. Eu não vou lembrar o caminho certo, mas vamos ver se aqui mostra. Aqui é só para pedir recompensa, né? Deixa eu achar o dia aqui, ó, disse, ó. Falei do lado da carteira, ó. Ele vai pedir pra gente fazer 10 vezes. Aí você escolhe uma moeda de menor valor que você tenha, que você não queira perder, e escolhe se ela vai subir ou descer aqui pelos dados, beleza? Precisa ter um inteiro. Deixa eu ver outra moeda aqui, ó. Você tem que ter moeda, não tem meio termo. Vamos ver essa aqui, ó. Essa aqui aceitou. Não aceitou mais, já perdi dinheiro. Valor mínimo, né? Tá aqui na frente, né, mano? Vamos lá. Deixa eu ver. Ó, mas enfim, depois você pode procurar a moeda, jogar uma merreca delas, certo? Eu tenho 8 aqui, ó. Vou colocar um. Só um, vai. Ó, aceitou uma jogada. Vou jogar de novo, vou jogar de novo. Ganhei uma vez, tá vendo? Eu tenho um vídeo mais antigo da Yobit que tem um script montado aí. Se vocês quiserem, eu vou deixar até o link na descrição para vocês poderem consultar essa parte aqui. Tá? Mas isso aqui é uma conclusão do airdrop. Eu acredito que tenha que ganhar 10 vezes aqui, beleza? O script é automático, você só põe para rodar e ganha. Então, tá feita essa parte. Deixa eu ver quantos tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí você veria aqui, mas eu acho que deve ser alguma moeda específica, né, ó. Jogue 10 vezes, vamos ver aqui, ó. Não sei como é que vai ser computado, tá? Jogue 10 dias, acho que é a moeda Yobit, mano. Deve ser a moeda Yobit. Então, ó, você vai ter que vir disso aqui, certo? Procurar a moeda Yobit. Que nem tem, deve ser Yo. Não, não tem. Então, não sei o que que ele tá pedindo nesse airdrop aqui deles. Mas beleza. É para vocês entenderem que pelo menos 300 dólares já deu pra sacar, tá? Twitter, 500 dólares. Vamos ver o que que ele tá falando aqui, ó. Twitter, em Twitter, vamos traduzir. Ele vai pedir pra gente colocar isso aqui nos textos dele. Então vamos lá. Seus passos para obter 500 dólares rápido. Para obter a recompensa, você deve fazer um Twitter sobre Yobit e você deve enviar. Então, ó, se você vir aqui e pegar um Twitter já montado, que nem eu não tenho imaginação para fazer as coisas, eu copio de quem tem, beleza? Então a gente tem que ensinar como é que faz os gatos aí, tá? Vamos lá, tá carregando. E a gente vai ver aqui agora, ó. Só jogar essas palavras e vai vir alguma referência deles de alguém que já fez, é óbvio. Ó, tá vendo aqui, ó? Olha aqui, ó. E o bicho, vou copiar esse cara aqui, ó. Olha que fácil. Copiei o cara, jogo num bloco de notas, só para poder pôr meu link, né? Porque tá o link do cara. Vamos abrir aqui um bloco de notas, tá no outro monitor. Ó, joguei, certo? Vou pegar o link que tá na Yobit. Vou deixar igualzinho, mano. Igualzinho, ó. E pronto. Vou vir aqui no Twitter. Vou twittar. E vou avisar para ele, tá? As mesmas atividades você pode fazer com as outras redes sociais que ele está pedindo, ó. Aqui ele está pedindo aqui o link. Vou pedir para reivindicar, ó. Dentro de uma semana será pago, beleza? Então a gente volta pro airdrop.
Já fiz aqui, ó. Pelo menos esses dois eu consegui concluir. Agora tem 10 mensagens no chat. Esse é o chat. A gente pode conversar, ó. Envie 10 mensagens. Hi. Uma mensagem foi dada. Depois eu mando mais 10 aí. Copio algum texto, ó. Good look, ó. Sei lá. Hello. Deixa eu ver. Que mais? Hi, guys. Já fiz três, mano. Daqui a pouco eu termino ela. Tem que esperar, ó. Não dá pra fazer aqui muito rápido. Então, a cada 20 segundos a gente pode mandar uma mensagem. Depois eu posso postar esse vídeo que eu tô fazendo no YouTube, certo? Que eu já concorro a 1.400 dólares. Que eu vou colocar concorra, porque a gente ainda não ganhou, certo? Um vídeo simples no TikTok. Uma postagem no Facebook. Uma postagem no VK. Pra quem sabe o que que é, tem VK. E aqui são os lucros de referência que a gente tem, ó. Vamos ver aqui. Referencia e ganha 30%. Esse make aqui, ó, é só dar o link de referência que a gente vai ganhar, tá? Acabou. Não tenho mais o que mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. São 4.700 dólares que ele promete pagar até por dia, né? Só que é depois de uma semana. Você só não vai ganhar esse aqui toda vez. E as tuitagens, mas toda vez que alguém entrar no seu link de referência para fazer, você tá ganhando, beleza? Valeu, aquele abraço e fui.